8 horas 18 minutos, vamos à árvore que dá pães de forma com Bimbo, contigo e com muito gosto. A árvore que dá pães de forma. Porque este mundo é cheio de cenas. E continuo a receber muitas cartas, diz esta: olá Nilton, meu carro anda a fazer um barulho estranho, pode dizer-me que tipo de barulho é? Não é Santana da Bobadela, ou não é? Se eu fosse mecânico, dir-te-ia que há aqui um problemazinho e o carro tem que ficar cá para vermos. Exato. Porque é isso que todos os mecânicos dizem. E depois deixamos lá o carro e aparecem mais 3 ou 4 problemazinhos que não existiam. E é 400 euros só por causa das coisas. Agora, posso dizer que está cientificamente provado que os carros só podem fazer 2 tipos de barulho: o estranho ou o esquisito. Não é? Nós vamos no carro, sentimos que não bate alguma coisa certa e dizemos: pá, está aqui a fazer um barulho estranho. Depois ligamos para a ciência em viagem: desculpa, estou parado na A1 porque o carro vinha a fazer um barulho esquisito. Pronto. É os 2 tipos de barulho. Portanto, ou é um ou é outro. Isto não há assim muita dúvida. Atenção, mas os barulhos estranhos ou esquisitos só acontecem nos automóveis. Tu não podes dizer, por exemplo: pá, o meu telemóvel está a fazer um barulho esquisito. Não é? Pronto, porque é normal. É se foste fazer um barulho esquisito. Pronto, próxima carta. Nilton, sou mecânico e no meu calendário hoje é sábado. O que é que se passa com o tempo? Nicolau trata toda a gente por amigo. Olá, Nicolau. Perdão, amigo. Com o tempo não se passa nada. O que está a acontecer é que o Nicolau tem um calendário pendurado na parede de 1986. Não é? Porque qualquer oficina que se preze tem um calendário deste na parede. Claro. E porquê 1986? Porque não interessa o tempo, interessa é a miúda que lá está. Samantha Fox. É verdade, não é? Portanto, interessa é a mulher de biquíni. Por falar nisso, tu tocas em Samantha Fox sem saberes uma coisa. Diz a próxima carta: Nilton está a desabafar consigo. Fui daqueles teenagers da década de 80 que colava pósteres que saíam na revista Bravo nas paredes. Olha. Desde a Samantha Fox aos Bon Jovi colava tudo. Agora que já tenho 40, acha que devo descolar? É o Miguel que diz para desabafar. Miguel, obrigado. Miguel Santos, não és tu. Obrigado por assumir este seu passado, mas quem é que nunca colou pósteres da revista Bravo na parede do quarto? Não é? E pósteres aos pósteres? Pósteres aos pósteres, é verdade. Na minha opinião, o Miguel não devia descolar por 2 motivos. Em primeiro lugar, porque os pósteres devem ser descolados no inverno, não é? Sim. Em segundo lugar, porque colar pósteres é uma boa forma de adormecer, não é? Contar, desculpa. Começa a contar pósteres em vez de carneiros, conta os pósteres, não é? Pronto, conta os carneirinhos e tal, já há uma Samantha Fox, uma coisa, não sei o quê. E pronto, e boa sorte para isso. E já agora, quando tiver um encontro, pela primeira vez não conte isso dos pósteres, está bem? É melhor não. Pronto. Evita. Assim rápido. Nilton, ganhei o primeiro prémio do Euromilhões na semana passada. Agora um vizinho meu diz que me dá 500 euros pelo boletim. Toda a gente diz para eu não vender, mas por outro lado os 500 euros fazem-me jeito. Crespim. Crespim, mas ele não diz aqui, mas toda a gente o chama burro. Olá, Crespim. Venda, mas venda-me a mim, que eu dou-lhe 600 por isso, está bem? Toma. Ok. E para terminar mesmo: olá, Nilton, tenho a barriga a dar horas, o que é que faço? Anselmo mora ali na rotunda do relógio. Olá, Anselmo, se tem a barriga a dar horas, não faça nada, diga-me a que horas são. Exatamente. Dava jeito. Ok. Que é daquelas coisas parvas. Tenho a barriga a dar horas. Mas estão despertadores, estúpido. Não estou a ver outra maneira disso acontecer. A árvore que dá pães de forma. Porque este mundo é cheio de cenas. E cada um tem o seu tempo, não é? Claro. Isso também significa que cada um tem o seu relógio. São 8h21 no Café da Manhã, com a árvore que dá pães de forma com Bimbo, contigo e com muito gosto.